sempre é nosso amigo fiel. Presente em todos os momentos, dando apoio e atenção. Por nós sempre lutando, ele é nosso amigo, ele é nosso irmão. Jonas Guimarães já tem nosso voto e não há quem nos tome. Nessa reeleição pra estadual, esse é o nome. Por nosso estado, trabalho e região querida. Quem fez com amor vai fazer de novo por nossas vidas. 15.250, vou confirmar. 15.250.